É isso que vocês estão vendo, rapaziada. A Rockstar trollou praticamente milhões de pessoas, mano. Eles colocaram que ia lançar o trailer no dia 5 de dezembro, tá? Que no caso esse vídeo eu estou gravando no dia 4, às 8 horas da noite. Eles iam lançar no dia 5, que seria amanhã, às 11 horas da manhã, aqui no Brasil. Só que, galera, enquanto tava eu e a rapaziada produzindo conteúdo para vocês para trazer aqui no nosso canal, a Rockstar liberou o trailer do novo GTA, rapaziada. Isso é insano demais, cara. Então, o que que a gente resolveu fazer? Parar na hora nossas gravações pra gente poder trazer o conteúdo do novo GTA que vai ser lançado, beleza, rapaziada? Então é o seguinte, estamos aqui na página da Rockstar, beleza? Como vocês estão vendo aí, tá? Esse aqui é o canal oficial da Rockstar, quase 8 milhões de seguidores, 892 mil curtidas. E galera, eu tô... Vocês não têm noção, mano. Eles pegaram muita pegadinha, rapaziada. É muita. O trailer, olha aqui como que tá o título. Não era esse título, GTA 6, trailer 1. Não era. Era um outro título. Assista esse trailer. Primeiro trailer, na verdade. Ele já altera. Mano, esse cara trollou demais. Não é possível, mano. Trollaram demais, rapaziada. Então eu tô aqui a milhão pra gente poder ver esse trailer. Muita gente talvez não tenha assistido. Então a gente vai assistir juntamente aqui. A reação que eu vou ter assistindo esse trailer. É a primeira reação, rapaziada. Não assisti esse vídeo ainda. Então vamos lá. Vou colocar em tela cheia. Vamos lá. Caraca, mano, é uma ansiedade muito forte, mano. Porque é um negócio assim. Que a gente tá esperando há 10 anos, né, cara? O último GTA foi lançado em 2013, rapaziada, pra consoles. E veio ao computador em 2015, se eu não me engano. E agora a gente vai verificar o novo GTA 6, cara. Vamos embora. Vamos dar play, rapaziada. Vamos ver o que espera a gente. Cara, já sabemos que pelo jeito vai ter uma protagonista feminina, né? Caraca, mano. E vai se passar em Vice City, rapaziada. No. Cara, estão. Que isso, mano? Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together. Being a team. Rapaziada, vou falar um negócio pra vocês, manos. Vou falar um negócio pra vocês. Provavelmente esse vídeo vai dar direitos autorais por conta da música, do trailer. Mas não tem problema, rapaziada. O que é importante aqui é trazer o conteúdo pra vocês, manos. Vocês perceberam alguns pontos que passou aqui? Vocês perceberam isso daí, ó? Eu quero mostrar pra vocês alguns pontos bacana. Vice City. Não tem o que fazer, rapaziada. Eles vão trazer o mapa de Vice City de volta. Só que... Não sei se é oficial, mas vazaram, vai estar aparecendo na tela pra vocês aí, um mapa que ele é duas vezes maior que o mapa do GTA V, que se passa realmente em Vice City. Então, se for daquela forma que vazaram essa imagem, cara, o mapa vai ser gigantesco, galera. Eu já acho o mapa do GTA V grande. O do GTA VI vai ser gigantesco, gigantesco mesmo. Outra coisa bacana, galera, vocês estão percebendo? Olha o tipo, o tanto, a quantidade de animais, né, de tipos de animais que tem... Hoje, atualmente. Eu já suspeitava nesse caso, porque quem jogou o Red Dead sabe, tem bastante tipo de animais. Tem jacaré, como teve uma cena do jacaré entrando na conveniência, tá? Então, assim, são coisas muito bacanas. Outra parada que eu percebi, galera. Aqui, ó. Gangues. Que é o que não pode faltar no GTA 6, rapaziada. É as gangues. E os carros tunados. Uma coisa que eu gostei, vocês estão vendo? Os carros baixos, aqui no caso os low riders... Sempre manteve a mesma forma, a mesma posição. No caso, que eu digo? Os carros antigos, né? Até atualmente, os lowriders são os antigos. Então, eles fizeram a mesma coisa e manteve aqui no jogo.
Você pode ver que tem aqui, ó, os gangster, fechou? É, outro ponto que me trouxe bastante atenção, deixa eu mostrar pra vocês aqui, cara, que foi essa parte aqui, ó. Vocês estão vendo isso daqui? Os likes subindo, tá vendo? Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Opa, deixa eu voltar mais um pouquinho. Aqui, ó, os likes subindo, o pessoal dançando em cima do carro, uma animação bem bacana. Porque, pelo jeito, galera, vai ter um sistema dentro do jogo que você tem a sua própria rede social pra você tá postando. Então, isso é uma coisa, como eu até conversei com a rapaziada hoje mesmo aqui no Discord. Eu falei, cara, o GTA V, quando ele lançou em 2013, ele trouxe segmentos, ele trouxe a atualidade de 2013. Até que trouxe o celularzinho, que foi uma inovação muito top pro jogo. Só que agora, como o GTA V vai lançar, não sei se vai ser 2024, 2025, eu não sei exatamente... Ele está trazendo a atualidade pra gente. Então, vem as redes sociais. E, cara, vai ficar muito sensacional. Outra parte também, deixa eu ver se eu consigo pôr aqui na parte que eu achei interessante, rapaziada. Que falaram que o que teria é a parte climática. Aparentemente, pode ser que tenha, né? Mas no trailer aqui mostrou uma parte de uma tempestade aqui meio pá, mas eu não consigo mostrar falar pra vocês se tem algum tipo de furacão ou algo assim. Eu não consigo confirmar pra vocês, mas foi que vazaram aí e falaram que teria também, né, mano? Cara, e eu, né, parece que é um casal também que tá fazendo essa parte aí dos roubos, tudo certinho, ó. O pessoal empinando os quadriciclos, que aparentemente os quadriciclos, eu acho que no GTA V você não consegue empinar, se eu não me engano. É, então, assim, não tem o que falar, rapaziada. Esse é o trailer 1. E aparentemente vai ter mais um, né? Só depois de ter colocado 1, vai ter outros trailers. E a Rockstar novamente fez a gente de besta, falando que ia liberar dia 5 e liberaram hoje. Vou editar esse vídeo rapidão pra vocês poderem já assistir e ver nosso review. Mas, rapaziada, eu fui me arrependo do início ao fim, cara. Não é possível, mano. Isso aqui me deixa muito feliz, galera. Só de você ter um novo GTA, olha esse mapa, olha esse universo, rapaziada, olha isso aqui, mano, o aviãozinho, o dodozinho passando ali, carregando o bannerzão gigante, o helicóptero aqui embaixo, mano, olha, nossa, outra coisa, galera, quem lembra do GTA San Andreas, que tinha tipo um desse aqui que você usava pra você poder não andar na água, mas sim andar no asfalto, que você andava nos dois terrenos. Lembra muito isso daqui, rapaziada. Olha isso aqui bacana. Lembra demais. Olha essa vegetação. Olha a praia, galera. Uma coisa eu tenho certeza, rapaziada. Olha a atualidade dos personagens. Você vê as pessoas mais realistas, tá? Uma coisa eu tenho certeza, galera. Esse GTA vai vir pra inovar, esse GTA vai vir pra bugar a internet. E pode ter certeza que eu e a rapaziada vai gravar, vai fazer série desse jogo. Vai trazer conteúdo, mano, a rodo, parça, a rodo, a rodo. Não tem o que falar, galera. Olha isso aqui, mano. Olha que bagulho top, mano. Sem maldade. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Muito obrigado, cara. Eu fico muito emocionado só de saber que tem um GTA novo. Deixa o likezão, compartilha com seus amigos aí que não assistiu ainda. E, mano, comenta aí o que vocês estão achando do novo GTA, cara. Cê tá louco, parça. É o Vice City, irmão.